Fala aí, tudo tranquilo? Vídeo rápido, vídeo simples, uma dica, uma sacada aí para você que roda no gás. Como dar a partida num carro a gás, num carro GNV quinta geração, sem gasolina? Então, você tá aí rodando com essa crise, tá sem gasolina, o que fazer? Como dar a partida num carro a gás? Pesquisei e tô trazendo aqui para vocês agora como ligar um carro no GNV quinta geração sem gás. Então, ó, vou tirar os portes aqui, vai ficar tremido, vai ficar ruim, mas vocês vão conseguir entender o que eu tô falando. Então, ó. Aqui embaixo tem o botãozinho do gás, para vocês verem. Se eu ligar o carro agora, ele fica ali piscando, ele informa, ele mostra essa luzinha laranja aqui, ó, que tá na gasolina. E se eu der a partida, ele fica na gasolina, funcionando na gasolina, beleza. Mas digamos agora que com essa crise, você tá com pouca gasolina, tá sem gasolina, tá com pane seca, precisa ligar o carro no gás. Como fazer? Você aperta o botão, deixa o botão apertado alguns segundos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e aí você liga o carro, você já vai ver, ó, que ele já passa direto pro gás, ok? Então, basta apertar o botão, segurar, que o carro liga direto no gás, ele não liga na gasolina. Com isso, você está com pane seco, está com pouquíssima gasolina, você consegue dar a partida no carro. Então isso é uma forma de você resolver o problema. Caso você vá parar em algum lugar, sua gasolina acabe, você não consiga dar a partida no carro, você pode ligar ele apenas no gás. Só te recomendo alguns cuidados. Não faça isso com frequência, faça isso em caso de extrema emergência. Não é bom você ficar rodando com um carro sem gasolina, porque a sua bomba fica de gasolina fica trabalhando o tempo todo, e se ela fica sem combustível, ela começa a aquecer, pode dar problema na bomba, então não é legal você fazer isso também. E o próprio motor ali não lubrifica, então o ideal é que sempre dê a partida na gasolina para fazer aquela primeira lubrificação, e no final do dia, no final da jornada, quando você estiver voltando para casa, que você também, quando faltar uns 2, 3 km para chegar em casa, passa o carro para a gasolina de novo, para dar mais uma lubrificação antes de desligar, e até para os sensores, para os módulos ali, reconhecerem a gasolina e facilitar a ignição no outro dia. Então, dica simples, dica rápida para esse tempo aí de crise, de pouca gasolina, para estar ajudando você que tem quinta geração e não sabia, não conhecia essa sacada de como ligar o carro quinta geração direto no gás em caso de uma pane seca, ok? Um grande abraço, bom trabalho e até o próximo vídeo, hein?